que é que a gente pode construir agora por diante, depois dessa visita? O que a equipe e a senhora perceberam assim, de mais necessário aqui no bairro, que pode e deve ser feito? Bem, boa tarde a todos. Foi uma manhã muito produtiva. Tivemos aqui com os vereadores. Vocês foram à Câmara ontem. O governo, ele tem consciência que a gente já fez tudo, né, que estava no paliativo, na prevenção, mas hoje observando, andando, vindo, algumas coisas maiores, algumas ações, mas com a dimensão mais concreta a gente vai ter que fazer. Realmente tem casas que estão construídas em cima dos rios, a gente vê aqui que tem vários braços e que a força da água realmente é um perigo para a comunidade. E a gente viu a comunidade aflita, uma comunidade que tem suas coisas aí, perdendo seus móveis. Tivemos um verão, aliás, não tivemos verão, tivemos 3 meses de chuvas, temos aí uma previsão Brasil também com chuvas, então a gente vai vir, já trouxemos um engenheiro, o secretário de infraestrutura, para que eles venham pedir que avalie desde lá de cima, vindo aqui, atravessando toda a Estância Azul, e faça o que tiver que fazer. A gente, se tiver que indenizar a casa, tiver que tirar muro, as construções irregulares, é hora da gente realmente ter uma intervenção grande para amenizar a situação. A gente sabe que a chuva, e no volume que ela vem, quem mora perto de rio sofre essas consequências. Não é um problema gerado, né? Não é nenhum problema gerado. A comunidade não tem culpa, mas o poder público também e a Câmara, ela não tem culpa da situação. Então é hora da gente unir forças, como a gente viu aqui hoje, todos os vereadores presentes, a Câmara toda aqui no bairro, do presidente aos 14 vereadores. Isso foi muito importante, porque pode sentir a necessidade, pode sentir a complexidade que é o bairro aqui, Estância Azul. Toda essa demanda, realmente a gente vê que as pessoas não pedem muito, só quer morar, só quer dormir tranquilo. Muita gente aflita, sem poder dormir, porque quando chove, já fica imaginando a água invadindo suas casas. Então, é dois pontos de vista a partir de agora. É a gente ver, detectar realmente com o engenheiro todos os problemas, desde lá de cima da nascente até lá na pista, quais são os gargalos, e aí a Secretaria de Infraestrutura vir com o SAAI, com a intervenção, seja como for. Se tiver que indenizar, vai indenizar. Se tiver que abrir rio, vai abrir rio. Se tiver que tirar a casa do lugar indevido, vai tirar, para que a gente possa evitar uma situação futura, uma morte, evitar problemas maiores para a comunidade e para o poder. Em relação a essas perdas, existe algum mecanismo que pode ser acionado para que essas pessoas possam ter suas perdas reparadas? Olha só, no caso da construção ainda fica mais fácil. Agora, móveis, utensílios domésticos, eu já procurei saber, já procurei com o Estado, com a própria Prefeitura, e não existe um programa que atenda esses tipos de prejuízos. Na área da construção, a gente tem uma lei que oferece kits, algumas coisas que a gente pode estar pedindo também ao nosso engenheiro para estar avaliando esses prejuízos. Mas nas áreas que estão irregulares, infelizmente, a gente não tem como fazer de imediato. O foco agora é a gente prevenir que não aconteça outras invasões de água como aconteceu nessa madrugada. Ontem, quando vocês estavam na Câmara de Vereadores, de imediato eu liguei para a Juscelia e ela imediatamente se disse: amanhã pela manhã eu quero estar no Estância Azul. Eu quero conversar com as pessoas, quero ver quais são os problemas. E Jailton Azevedo, que é o secretário de Infraestrutura de Valença, ele tem tido toda a boa vontade do mundo em resolver todas as questões urbanas, inclusive até da zona rural. É claro que existem limitações orçamentárias, ele não pode sair fazendo tudo que ele gostaria de fazer, nem a prefeita pode fazer tudo que gostaria de fazer. Agora, eu entendo, Hélito, que além dessas ações que serão tomadas agora por Jailton Azevedo, secretário de Infraestrutura, e pela prefeita de Valença, Juscelia, eu entendo que há necessidade, como ela já disse, de buscar recursos federais para que nós possamos sanar de uma vez por todas o problema do Estância Azul. Já não é mais possível vocês conviverem com essa situação alarmante em que vocês vivem, que é vocês irem dormir sem saber se vocês acordarão com água ou sem água. Então, eu acredito e peço a Jesus Cristo que ele abençoe a Juscelia, aos vereadores, a Jailton, que a gente possa buscar, e a vocês, que a gente possa buscar recursos junto ao governo federal e possamos resolver o problema. Mas não tenham dúvidas que o Poder Legislativo, ele está atento, os vereadores de Valença, todos os vereadores estão preocupados, estão atentos com essa questão, e essa questão, ela será resolvida. Veja bem, amigos, o Estância Azul, eu digo que sempre é uma bacia de água, né? Você olha ao redor, tudo vem das partes altas de Valença para aqui. Não é um problema fácil de resolver.
Mas tenha certeza, hoje mesmo eu conversando com a prefeita, a Juscelia, ela disse que está correndo atrás em Brasília para reativar a verba de 12 milhões que foi perdida por governos anteriores. Por irresponsabilidade. Entendeu? Dos governos anteriores e do governo anterior, propriamente dito, que perdeu a verba que estava lotada para aqui para o Estância Azul, para fazer a rede de esgotamento, fazer tudo direitinho, fazer o canal, que é mais importante, e calçamento. Então, foi perdida essa verba. Para resgatar essa verba dá muito trabalho e ela está correndo atrás disso. É, uma semana aqui, uma semana em Brasília, uma semana lá, quinzena lá, e vai e volta. Mas vamos pedir a Deus que essa verba saia, porque essa é a solução definitiva. Porque agora, enquanto isso, nós vamos fazendo paliativo para cada dia mais aliviar a situação de vocês. Esse meu desejo é o desejo dos vereadores, eu acredito. Essa discussão contínua que há, tenha certeza que no resultado o resultado final é de melhoria para a comunidade. Eu entendo perfeitamente sobre isso.